novamente mais uma vez, seus comentaristas de cabana. Você errou? Eu sei. E vamos apresentar mais uma vez aqui o Comentrol 2. Se o primeiro foi ruim, imagine o 2. Essa é uma bosta. E hoje com a participação super especial aqui do meu grande amigo Pombarinho Pistola. Eu faço porque eu sou obrigado, cara. Eu só queria voar por São Paulo e cavar na cabeça do seu pai enquanto ele sai com a namorada, a fajuta dele que não é a sua mãe. Aquele é Dunder. Porra! E aí, man? Em uma cadeira tem um bolo e na outra tem um vibrador. Você senta no vibrador e come o bolo, ou nem no bolo e come o vibrador. Me come! Vai um pensamento infinito sem solução. Quem é mais idiota? Vocês que fazem idiotices ou eu que fico rindo feito um retardado idiota? Beijo na xiriula. Não, meu parceiro. Idiota sou pai, que namora comigo. E eu nem sou um bom partido. Tu fez saudade do seu bumbum guloso, volta pra mim. Pô, cara, eu também sinto saudade do seu piu-piu comedor. Mas é isso aí, vamos marcar qualquer dia, a gente se tromba. Então vamos viver, um dia a gente se tromba. Sheila Neila é a melhor. Ah, vai tomar no cu, porque a gente passa fazendo mó trampo aqui. Eu gosto dessa merda. Eu faço obrigado! E pra vir o filho da puta! Seu filho da puta! E falar que ela é melhor! Safada! Ele não falou que é melhor, só que gosta dela. Ah, então desculpa. Mano, me responde essa. Se um dia você tivesse que dormir na mesma cama com uma mulher linda de um lado, você no meio e um gay de outro, pra quem você ficaria de costas? Seria a minha... A sua prima e o seu pai. Eu ia ficar de... E aí, man? E aí, man? Ah, olha que after pass, minha voz é linda. Eu acho que você escutou sua voz, você tava meio alcoolizada. Faz de novo, olha. Oh, bora tomar uma. De olho fechado, é lindo pra mim. Pra mim também. A única coisa nessa vida que eu vou concordar com você, meu chapa. Mano, esse cara é muito bom, caralho, velho. Essa cheira nele é top. Muito obrigado pelas sábias palavras. Cara, merda. Eu só tô aqui porque ainda não tenho fama o suficiente pra trabalhar com Saca. Tem como. Tenho certeza que você deve estar falando, nossa, existe uma possibilidade? Cara, sabe o que você vai fazer? Bota uma dentadura no cu e ri pro caralho. Se não é o melhor canal do mundo, eu não sei qual é. Tudo xixi misturado. É bem melhor que essa porra. Aquele japonês gostoso do caralho. Mas ele falou que o meu canal é melhor. Hã? Mas ele falou que o meu canal é melhor. Olha, Leão. Não. Leão maldito. Oh, vai tomar no seu cu, trutão. Tá me tirando? Canal muito conhecido por poucos. Ainda não entendo como um canal tão bom tem tão pouco inscritos. Então, exatamente, é aí que a gente começa a partir, porque você não tá compartilhando os vídeos, não tá mostrando pros seus amigos. Compartilha essa porra, então, e ajuda. Pega essa porra desse sino, filho da puta, e aperta essa merda, se inscreve nesse caralho e compartilha, filho da puta. Porque você veio aqui assim, não compartilha, não se inscreve, não ativa o sininho, você fode o nosso cu. E foda-se. Você esqueceu dessas estampas maravilhosas? Puta que pariu, é verdade. Olha só o logo. É da... E com o cupom de desconto pra Tufi você ganha 15% de desconto em todo o site. Compra essa porra aí, ô caralho. Então deixe de entrar no site e fazer aquela belíssima compra com o cupom Planeta Tufi. Tudo junto. Deu. Não dá mais. Quando você quiser voltar... Errei a saída. Essa merda de máscara.